Topsê da Coenorim, Oenice Zeto Rogério Soronenxerente, Canumemazém Brema, Aimo Tribunal Regional Eleitoral Tinsaíra do Mê, Aimo Romandã, Intermelascuca, Papibumã, Tecanroá Rumanahã, Dacumanda Kukuai, Pibumã, Wasiwawi Munó, Zahanduré, Tecanroam Rimpauá, Wazaim Brema, Intoascu Pibumã, Anorim Croasiwawi Munó, Cantona Rané, Watkatamoró Pibui Munó, Coimbá, Toá, Wanuani Croasiwawi Munó, Tutankahan Tkaid de Kwaik Tabi, Wanisizé, Psisna Krimicra Munó, Wasiwawi Pibumã, Tutarhan Danisizé, Damesiwawi Pibumã, Tocartório Eleitoral Uá, Zanokwakamanã, Aretane Pibumã, Zanokwasimi Resuka Rembarehan, Cantodure Resuka, Aissacru Tewascu Nehan, Resuka Kewakrubozé, Aptomoró Wakrubozé, Totamon Simé Du. Nokwasisizé Terri Pari, Simi Resuka Nan, Matotokto Damekisiwawi, Sipte Tesomda, Uamã, Sipit Krikama Kwaman Nunó, Cantodá Comanda Kekwa, Vereadores, prefeito, governador, deputados estaduais, canto federais no Rio, senadores, canto duré, presidente da República, Tissassom Pibumã. Cabure a coen 18 não, canto 70 não há cuca mãe nema nerran, tossim risucar, se fizer malerran, teu azre Pibumã. Aí mociuauí dá, toxiuauí monossi. Área 16 não, canto 17 não há cuca mãe nema nerran. Aretá né com a 70 não arru como uma escutora nerran, tô com uma sapucau a mci exatamente se o aui. Tá nem me pseda, aí mão anime ressucar. Título nem o am crem o atsamarama não há. Aí mão a se o aui mano pibumã. Tô a se o aui mano com a. Zada lá de mano se o aui. O acumando que quá. Teu am sonré mano pibumã. Aquenonim. Manin soroapto que o a. Vitor no quais sinani cartório eleitoral a aí sim clicar o amran to ao anonito clicar o zaracu o azalani nana tancan ram rimbar e mermerehan aí se o aí quem que paman canto aí se o atica paman aí mo sombra que pamonó aí mo anima quen da men o anim clicar o a o anim estado a canto o anim caiu a tancan ram mantu a Aí mocro asas no Pibumã.